There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors, lost within a haze. Don't rely on others to get you through the maze. The dreams are not the same for me. Standing by the shore, while you're on the open sea, do not take this anymore. There are a lot of voices drowning in the sea. There's too many voices talking back at me. There are a lot of choices waiting to be made. Too many choices making me afraid. Dreams are not the same for me. Ótimo, ótimo dia pra vocês, espero que vocês estejam bem. E hoje eu vou mostrar pra vocês então um pouquinho do meu dia, o que eu vou comer, o que eu vou fazer e assim por diante. Eu já tomei café da manhã, né, como vocês viram, fiz um mingau de aveia. Eu acho que mingau de aveia é um dos cafés da manhã mais perfeitos, porque é simples, é barato, satisfaz a fome. Eu adoro, adoro mesmo, faço com bastante frequência e tava uma delícia. E hoje tá fazendo um calor aqui, gente, um calor, a máxima tá mostrando que vai fazer 32 graus, o que não é muito comum, porque agora aqui na Alemanha a gente tá se aproximando do outono, né, já tava até fazendo uns dias, assim, bem friozinhos, e de repente começou a fazer uns dias de calor, assim, o que é ótimo, né, porque o inverno aqui é tão longo, então uns dias a mais de calor sempre são bem-vindos. E o meu marido tá de folga hoje e a gente tá saindo agora pra ir no IKEA. O IKEA é uma loja bem comum aqui na Alemanha, é uma loja gigante que vende coisas assim pra casa, móveis, decoração, esse tipo de coisa. A gente vai dar uma olhadinha numa cadeira pra ele. Ele tem uma cadeira que já tá bem velhinha, tá literalmente esfarelando. E faz tempo que a gente quer comprar uma nova, substituir ela. Ou talvez o que a gente vai fazer... ele vai ficar com a minha e eu vou comprar uma nova pra mim, não sei ainda. Então a gente vai ver, né, gente? Aquela história, happy wife, happy life, né, gente? Esposa feliz, vida feliz, então vamos ver. Então vou mostrar pra vocês a cadeira dele e aí eu mostro a minha pra vocês terem uma ideia do que eu tô falando. E aí a gente tá indo lá. E aqui é a nossa sala de estar. Essa mesa aqui, ela dá pra aumentar e cabe até 8 pessoas, então a gente quer comprar também uns banquinhos extras pra quando a gente faz janta aqui em casa, a gente faz muita janta aqui em casa com os amigos, e aí pode todo mundo sentar na mesa. E aqui é o lugar onde meu marido costuma sentar quando ele quer tocar guitarra, violão, fazer alguma coisa no computador, ele não trabalha em casa. E essa é a cadeira que a gente quer trocar, e ela tá toda... desmanchando, e ela também não tá mais muito estável, então é o que a gente quer fazer hoje, trocar essa cadeira aí. E aqui é onde eu trabalho, é tipo meu home office, meu estúdio, e aqui tem um sofá-cama que a gente usa pra quando vem visita,
E essa é a minha cadeira. Ela tá ok, ela tá inteirinha e tudo mais. A única coisa que eu não gosto, quando eu comprei, eu não prestei atenção. Eu não gosto de cadeira que tem esses braços aqui, porque quando eu quero empurrar ela, mesmo que eu baixe ela, ela fica batendo aqui, ó. Não que seja ruim, mas é só uma coisa que incomoda um pouco. E para aproveitar esse dia de calor, eu resolvi colocar meu vestidinho de verão, porque daqui uns dias ele vai ficar guardado por meses. E a gente tá indo lá. Muito lá, porque eu não gosto de ficar filmando muito assim em público, principalmente dentro, né, de estabelecimentos, e também por causa da situação do Covid, eu não queria ficar enrolando muito, a gente queria só fazer o que a gente tinha que fazer rapidinho. Dentro dos estabelecimentos aqui na Alemanha é obrigatório o uso de máscaras, na rua não é obrigatório. Então quando a gente entrou lá no IKEA, a gente teve que colocar máscara. E acabamos não comprando a cadeira, a gente até gostou de um modelo, só que não tinha a cor que a gente queria, então a gente decidiu não comprar e agora a gente viu que pela internet tem essa cor disponível, então a gente vai comprar e vai ficar tudo certinho. E aí eu acabei comprando algumas coisinhas pequenininhas, eu mostro pra vocês daqui a pouquinho, mas agora eu vou primeiro preparar o almoço, porque a gente tá com muita, muita fome. Eu já tenho algumas coisas que eu deixei preparadinho ontem à noite, já lavei, piquei alguns vegetais e eu tenho arroz também já pronto, cozido na geladeira. Então vou lá pra cozinha agora e depois eu mostro pra vocês as comprinhas. Aqui então tem os veges que eu falei que eu já havia cortado ontem à tarde. Aqui tem uma mistura de abobrinha amarela e abobrinha normal, um pimentão vermelho. Aqui tem a couve de Bruxelas, ela tá lavadinha e limpa, eu vou só cortar ela uma vez no meio. E aqui tem o grão de bico que eu também tirei do congelador e tá na geladeira descongelando desde ontem à noite. Ele já tá cozido. E eu também vou usar uma cebola e alguns temperos. E para preparar esse stir fry é super rápido. O que eu faço primeiro é que eu tô dourando uma cebola. Eu uso óleo de coco aqui para dourar, mas você pode usar outro óleo vegetal. E aí quando a cebola tá bem douradinha, eu vou acrescentar os vegetais. Aqui eu tô usando couve de Bruxelas, abobrinha e pimentão vermelho. Você pode tranquilamente usar coisas aqui como couve-flor, brócolis, chuchu, cenoura. Então, é bem flexível essa receita. E aí, eu vou mexendo e fritando. Eu não acrescento água aqui, porque eu quero que os vegetais fiquem assim, um pouquinho dourados. E que não acumule muita água. E aí, eu acrescentei um pouquinho de sal aqui também. E um pouquinho de pimenta picante, que é opcional. Eu gosto de comida picante. E às vezes eu acrescento um pouquinho de pimenta em pó aqui, ou pimenta em pasta, ou pimenta fresca, o que eu tiver em casa.
E aí eu continuo assim mexendo e fritando. Eu faço esse processo aqui por mais ou menos acho que uns 7 minutos em média. Eu mantenho o fogo em alto. E aí quando os vegetais estão no ponto que eu gosto dos meus vegetais meio que al dente, não muito cozidos. Eu vou acrescentar o grão de bico. Aqui eu acho que seria mais ou menos 2 xícaras de grão de bico cozido. Esse grão de bico eu cozinhei eu mesma. Eu mostrei no vídeo das marmitas lá como que eu fiz. E aí eu acrescento o shoyu, que é o molho de soja. E um pouquinho de melado, ou você pode usar maple syrup ou agave. Eu tô usando agave aqui, que é pra ficar esse gostinho meio que agridoce. Fica muito gostoso. E aí eu dou mais uma fritadinha assim por 2 minutinhos e pronto. Só isso mesmo. É bem rápido e é muito saboroso. E aqui agora eu tenho o arroz que eu falei que eu já tinha pronto. É um arroz integral. Ele tá frio, mas eu não vou aquecer porque como o stir fry tá quente, eu sirvo por cima. Então não tem problema. E aí eu distribuo aqui em 2 tigelas para mim e pro meu marido. E eu vou colocar o stir fry por cima. E no final, opcional, aqui eu acrescento um pouquinho de salsinha, como sempre, né, gente? Eu coloco salsinha em tudo. E um pouquinho de semente de gergelim, que combina muito com esse prato. Esse stir fry rendeu 4 porções. Aí o restante eu guardei pra gente comer no dia seguinte. Para vocês aqui o que eu comprei. A gente comprou 2 desses que são tipo banquinhos que a gente quer pôr junto com a mesa, porque a gente tem só 4 cadeiras e a nossa sala não é muito grande para pôr mais cadeira. Depois, quando tiver montadinha, eu mostro pra vocês como são, mas eles são bem legais, bem confortáveis e práticos, porque eles não ocupam muito espaço. Eu comprei 2 vasos de cerâmica pra transplantar flores. Esses containers aqui, eu não gosto muito de comprar plástico, dificilmente eu compro, mas eu vou usar eles debaixo no balcão pra organizar um pouquinho, que tá muito bagunçado, pra guardar, assim, alimentos, coisas assim. Aí eu coloco um do ladinho do outro. Aí que eu comprei uma lâmpada nova pro meu office, que eu tenho uma, mas ela é muito pequena e fraca. Isso daqui é tipo um suportezinho pra você pôr xícara em cima, eu gosto. Eu comprei 2. Uma saboneteira, eu quebrei a que eu tinha. E eu não uso mais sabonete líquido, eu só uso sabonete em barra. Então, uma saboneteira é bem prático. Essa cestinha aqui, que eu vou usar pra guardar algumas coisas na estante. Isso daqui também que são 2 caixas que eu quero pra pôr no corredor. Eu já tenho 2. E eu quero fazer todo o conjunto, colocar 6. São umas caixas assim. Depois, quando tiver no corredor montadinha, eu mostro pra vocês como que fica. E agora já são 7 horas. A gente havia saído pra fazer uma caminhada. De caminho, acho que mais ou menos 1 hora. E hoje à tarde eu comi também um pedaço de um brownie de grão de bico, que é uma receita que eu vou compartilhar amanhã aqui no canal. Provavelmente quando você estiver assistindo isso, esse brownie já vai estar disponível. É uma receita muito gostosa. Eu gravei a receita ontem, então comi um pedaço hoje à tarde. E agora eu tô indo preparar a janta, só que eu vou fazer só uma pastinha com feijão branco. E aí, alguns pimentões vermelhos, assim, que eu tenho de conserva, que eu comprei pronto no supermercado, só que eu tenho um tanto, assim, ainda na geladeira. E aí, eu vou cortar alguns vegetais crus pra comer junto, um pãozinho, uns crackers, e a gente vai comer só isso. Eu não tô com muita fome, e agora que a gente caminhou, a gente acabou comendo algumas maçãs e peras. Nesse lugar que a gente caminha tá cheio de plantas de maçã e pera. E aí eu vou fazer só uma tábua, assim, pra gente ficar beliscando, nada muito, muito pesado. E vai ser isso então. Vou lá fazer essa tábua então, pra gente comer agora. E pra fazer a pastinha, eu vou usar aqui feijão branco de lata, pra ser mais fácil. Eu não tenho feijão branco cozido pronto, você pode usar grão de bico aqui. E esses pimentões vermelhos aqui que vem em conserva. Se você quiser fazer essa receita, você pode pegar um pimentão vermelho, colocar rapidinho no forno, assar assim até ele ficar levemente macio e dourado. Ou até mesmo na chama do fogão também funciona, numa frigideira, dar uma grelhada nele e fazer essa receita.
Outra coisa, eu tenho um vídeo aqui no canal com várias pastinhas e como montar uma tábua bem charmosa, bem bonita. Vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo. E aí eu vou fazer no meu NutriBullet. Geralmente eu faço no processador, mas eu quero fazer uma coisa bem rápida, bem prática. E aqui tá o feijão que eu escorri, né, numa peneira e lavei em água corrente. Esse feijão ele é em conserva só em água. Aí eu coloco as castanhas sem água da demolha, um dente de alho e os pimentões. Aqui eu acho que seria mais ou menos 3 pimentões, são pimentões bem pequenos. E aí um pouquinho de sal. E agora eu vou bater. Eu não acrescento água, eu vou vendo se é necessário, mas no geral não precisa, porque o pimentão ele já tem bastante água. E aí eu bato até ficar bem cremoso. E fica assim, ó, gente, bem cremosinho. É uma delícia. Dê uma olhada nas outras pastinhas, porque tem várias outras ideias que não precisam de pimentão também, que são muito saborosas. E aí eu só coloquei um pouquinho de pimenta picante por cima e azeite de oliva. E é isso, e agora eu vou montar a tábua. A tábua é bem opcional, você pode colocar o que você quiser. Eu gosto muito de colocar vegetais frescos, crus. A gente adora comer vegetais crus. Pãozinho, torradinha. Eu vou fazer uma tábua bem simples. Se você quiser saber como fazer uma tábua mais elaborada, dá uma olhadinha aqui embaixo na descrição do vídeo. Autumn comes too soon.